Eu fracassei em tudo que fiz. E hoje, escrevo poemas. Dia 1. Eu olho para trás e vejo um rastro de destroços que brilha sob o sol do meio-dia. Não é um brilho de ouro, nem de conquista. É o brilho cortante de cacos de vidro, de coisas que se quebraram porque não suportaram a mentira de permanecerem inteiras. Minha história não é um arco de triunfo. É uma espiral descendente que, curiosamente, me levou ao centro de mim mesma. Tudo começou com a promessa. A terrível promessa da criança prodígio. Disseram-me que eu tinha futuro. Carreguei essa sentença como quem carrega uma pedra preciosa que não pode ser vendida, apenas vigiada. Cresci com medo de trincar. E por medo de trincar, eu nunca me movia. Mas a vida exige movimento, e o movimento exige colisão. A carreira foi o primeiro palco do meu desastre. Eu entrei naquele prédio espelhado com o crachá pendurado no pescoço como uma coleira de luxo. Havia um script. Ser eficiente, ser proativa, vestir a camisa. Eu tentava. Juro que tentava. Acordava às 6, engolia o café amargo que queimava a garganta e me enfiava no transporte público, espremida entre outros corpos que também cheiravam a resignação. No escritório, eu via as pessoas nadando com facilidade naquele aquário de ambições. Elas falavam de metas trimestrais com um brilho nos olhos que eu só conseguia ter quando lia poesia ou via o mar. Eu me sentia uma fraude. Sentava na frente do computador e as letras das planilhas pareciam hieróglifos de uma civilização que eu não queria habitar. Meus chefes diziam que eu era dispersa. Não era dispersão. Era uma recusa orgânica. Meu corpo rejeitava aquele ar-condicionado gélido, rejeitava a luz artificial que branqueava a pele e a alma. Quando fui demitida, não houve drama, apenas um silêncio constrangedor. O gestor, um homem que parecia feito de teflon, disse que eu não tinha o perfil. Ele achou que estava me ofendendo. Eu peguei minha caixa, coloquei meu cacto moribundo dentro e desci o elevador sentindo uma vertigem. Não era medo do desemprego. Era o terror de perceber que eu não servia para a máquina. Eu era uma peça com defeito de fábrica. Caminhei pela avenida movimentada, os carros passando velozes, todos indo para algum lugar importante. E eu ali, estática, sem destino, sem crachá, sem identidade. Eu falhei em ser útil. E a inutilidade, descobri naquele instante, tem um gosto metálico de liberdade. Depois, veio o amor. Ou o que eu achava que deveria ser o amor. Ele era o homem certo. O tipo de homem que as mães recortam de revistas para colar no mural dos sonhos. Engenheiro, estável, riso fácil, mãos quentes. Ele queria casar, queria a casa, o cachorro, o domingo com macarronada e a soneca depois do almoço. Ele queria a paz. E eu era a guerra civil não declarada. Eu olhava para ele dormindo e sentia uma aflição no peito. Não porque não gostasse dele, mas porque o amor dele era uma jaula de veludo. Ele me oferecia um futuro desenhado com régua e compasso, e eu só conseguia desenhar a mão livre, torto, borrado. A sociedade esperava o anel. Minhas amigas estendiam as mãos esquerdas, exibindo diamantes e alianças douradas, troféus de que haviam sido escolhidas. Eu escondia as mãos nos bolsos. O término não foi uma briga, foi uma confissão de insolvência. Eu disse: "Não consigo." Ele chorou. Eu não chorei. Eu me senti seca, como uma folha de outono que se desprende não porque quer voar, mas porque o galho já não a sustenta. Ele disse que eu morreria sozinha. Aquela frase ecoou na sala como um tiro. Sozinha. A palavra que usam para amedrontar mulheres desde o princípio dos tempos. Eu falhei em ser a esposa. Falhei em ser a mãe em potencial. Falhei em garantir a linhagem. Deixei ele ir, levando com ele a promessa de uma velhice acompanhada. E fiquei ali, no sofá, abraçada aos meus joelhos, sentindo o frio da sala e a estranheza de ser dona do meu próprio silêncio. E então, os julgamentos. Eles vêm disfarçados de preocupação. Nos almoços de família,
Eu sou o elefante branco na sala. As tias perguntam: e as novidades? Elas sabem que não há novidades. Elas sabem que não fui promovida, que não estou noiva, que não estou grávida. Elas perguntam para confirmar a suspeita de que eu sou o erro do sistema. Vejo nos olhos delas um misto de pena e alívio. Pena, porque acham que sofro. Alívio, porque meu fracasso valida as escolhas delas. Eu sou o exemplo do que não fazer. Estude, case, tenha filhos, senão você acaba como a Mariana. Eu virei um aviso. Uma placa de cuidado, buraco na pista. Mas o que elas não veem, o que ninguém vê, é o que acontece quando a gente para de tentar subir. Quando aceitei que falhei em tudo, na carreira brilhante, no casamento de contos de fadas, na estabilidade financeira, algo se rompeu. Mas não fui eu. O que se rompeu foi a corda que me amarrava à opinião alheia. Há uma dignidade brutal no fracasso. Quem vence tem muito a perder. Quem vence precisa vigiar o troféu, polir a medalha, sorrir para as câmeras. Eu não tenho nada a defender. Minha biografia é um campo aberto, sem muros, sem teto. Posso ir para qualquer lugar, porque não tenho lugar marcado. Descobri que a solidão não é um monstro, é uma companhia exigente que te obriga a se olhar no espelho sem maquiagem. Descobri que não ter uma carreira fixa me permite ser múltipla, ser poeta, ser caminhante, ser observadora. Descobri que não ter casado me livrou de viver uma mentira confortável. Eu falhei sim. Falhei magnificamente. Desapontei todas as expectativas. Sou a decepção estatística. E, no entanto, nunca me senti tão real. As pessoas são personagens de si mesmas, atuando em scripts que não escreveram. Eu rasguei o script. Estou no palco nua, sem falas decoradas, improvisando a vida. E se isso é falhar, então que o fracasso seja meu único credo. Porque foi perdendo tudo o que eu deveria ter, que acabei encontrando a única coisa que importa. A coragem de ser, imperfeita e quebrada, exatamente quem eu sou. Poema. Não me peçam arquitetura, eu sou ruína. Não procurem em mim a reta, eu sou o desvio. Falhei na tarefa de ser sólida. Escorri pelos dedos da expectativa como água que recusa o copo. Não tenho o anel, não tenho o cargo, não tenho o título. Tenho apenas este susto constante de estar viva. Onde os outros veem falta, eu toco o infinito do possível. Perdi o mapa, mas ganhei a paisagem. Sou o que sobra depois do incêndio. Cinza, sim, mas também a terra quente onde tudo pode finalmente nascer. O fracasso é um convite para voltar para casa, para dentro de si. Às vezes, o fracasso é só a vida pedindo para você voltar para si mesmo. Então seja honesto. Se pudesse decepcionar todo mundo só para ser fiel ao seu coração, qual seria o seu primeiro não? Compartilha comigo nos comentários. Não precisa ter medo de ser você. Até logo!